Vou botar no óleo queimada. Então, óleo queimada rapidinho. É. Não é, Tavinho? Na rua do bombeiro. Ah, o irmão dela que mora na rua do bombeiro. Gramete, mano, é o irmão dela. Ela mora ali na Comunicações. Aquelas peças grandes embaixo, ela vai aguentar. Não, o irmão marido você quer? O irmão da Bonito, ficou piscina. Ela vem. Eu acho que o marido da Karine, é irmão dela. Ah, bom, cara. Cala a boca. Sofia. A Juliana é Sofia. É piscina. Que é irmã do marido da Karine. Paisagem. Vem com o... É? Grampola. Ah, Eu conheço os irmãos dela. é. Só um toquinho só. Tá bem, cala a boca. Tá bem, e a meia de bilhar vai jogar ou não vai? Vai perder 6 pra mim de novo? Ó, o churrasqueiro. É, Davi? Acabou, Davi. A galera nasceu na casa minha vida, né? É? Ah, não morava dela. O Arlene que é nasceu aqui. Minha filha, que é pretinha, já casa minha vida, né? É um canheiro, né? Não, nasceu aqui na pretinha, né? A mãe da namorada dela era muito pobre. Ela é muito fofinha. Mas ela vai falar. Mas todo bairro é assim. Tem gente boa que